Seja muito bem-vindo ao canal Vida de Campo na Prática e a mais uma novela da vida real, cheia de alegria, cheia de amor, cheia de esperança com as nossas crianças. Alex e Sebastião hoje dão um show regando as flores. Tudo de bacana acontece na vida de campo na prática nesse dia de muito sol. O dia foi quente e a Sofia resolveu, junto com a Maria, preparar toda a área da fogueira, porque hoje a Sofia quer que a fogueira seja acesa à noite. Então é dia de limpeza, é dia de melhorias, é dia de alegria. É dia em que Alexa sorri com as suas peripécias e com as peripécias do Sebastião. É o dia que as flores desabrocham amarelas, brancas e lilazes. É um dia do beijo, um dia do abraço, um dia do amor. É um dia na vida de campo na prática. Como você que está no canal há muito tempo sabe, que é um canal onde a alegria invade o horizonte. E você que está chegando agora, seja muito bem-vindo a um canal da vida simples, um canal dos valores de como era antigamente e um canal onde as crianças normalmente fabricam os seus próprios brinquedos. É uma alegria morar aqui, é uma alegria estar aqui e é uma alegria mostrar a nossa vida para vocês absolutamente todos os dias às 16 horas e depois entre 20 e 21 horas. São 2 vídeos por dia há mais de 3 anos, somente para você, porque aqui tem muito amor envolvido e vai ter muita surpresa nesse vídeo. Vem com a gente, essa é mais uma novela da vida real. Olá amigos, chegam os filhos do Chucho, as filhas de Chucho, né? Para se divertir aqui com Alex e Sebastián. Alexia ama compartilhar com eles e o Sebastián gosta muito também. Eles se divertem a todo momento, ficam brincando, pulando, é alegria. As crianças em casa são a maior alegria, né? As crianças envolvem nossa vida em alegria, em risada, em muito amor, paz e tranquilidade. Olha a Alexia fica brincando, ela faz show. Junto com o Sebastián, essa aí que está com a Alexia, a Kerly, filha de Chucho, e a outra menina que vem com o Sebastián é a Rosemary. Elas são crianças felizes demais, sempre dando risadas. Alex e o Sebastián, Alexia tem 2 anos com 5 meses e o Sebastián tem 7 anos. E eles ajudam muito, eles gostam de ajudar. A Alexia ama molhar as plantas, ama ajudar quando estamos plantando. Ela coloca as mãos na terra mesmo. Ela é a menina do campo, a menina da montanha. Ela é feliz ajudando. ¿Por qué no le ponen las botas, mi amor? ¿Qué você está haciendo, mi amor? Colocándole agua a las plantas. Está diciendo muy poquita, espere que Sebastián arrume. Titi está arrumando, Alex está colocando agua a las plantas. A gente colocó aquí una manguera para molhar las plantas. Sebastián está arrumando aquí. Y Alex está colocándole agua, mas agora não está descendo casi agua, filho. Eu acho que está tampada. Ajá, yo ya la sacudí. Desde pequeño tem que ajudar para eles se acostumarem. São coisas que eles gostam de fazer e a gente deixa. Allá molhou aquello de esa de ahí, más allácito. Ahí, mami, esa de ahí que está seca, mire.
Eso, esa. Estamos aqui do lado da casa, escutando o som, o barulho do rio, né, filho? Sim. E ele está na pedra. ¿Te gusta morar aqui? Sim. Logo vai chegar Geo e Jorge e vai ser uma felicidade, né? Sim. O que você vai fazer com eles? Jogar, brincar. Se divertir muito. Sim. Tá quente hoje aqui, pessoal. Achávamos que ia começar a chuva e começou novamente, foi o sol. Pessoal, incrível todos os chuchus que tem aqui. Isso é incrível. Lá no sítio Quatro Irmãos não dava assim tanto chuchu. E aqui, nossa, muito chuchu mesmo. As rosas estão lindas demais, maravilhosas. E agora a Maria começou a limpar o lugar da fogueira. Eu vou lá ajudar a ela. Eu estava lavando e estou fazendo almoço também. Eu deixei fazendo uma massa lá enquanto e eu vou, limpio um pouquinho, vengo, só encendo fogo e volto. Então assim estamos. Patinhos lindos, nossa, esses patos estão crescendo super bem, estão lindos demais. Muito espertos, os 5 estão super bem. A outra pata foi que ficou com 6 patinhos. Mas bom, foi que ela entrou lá no chiqueiro, né? E os porcos almoçaram com eles. Olha só a quantidade de goiabas que tem, pessoal. Nossa, muita goiaba mesmo. A gente vai limpar aqui a fogueira porque ela já não dava quase para ver. Estava muito monte. Depois tem que roçar tudo isto aqui para deixar bem baixinho. Então, hoje vamos começar por aqui. Limpando isto aqui para ficar bem limpinho. Dia de limpar aqui perto da fogueira, né? Que já estava muito mato, cresce muito rápido. A gente, depois que fez ela, já limpou 2 vezes, mas cresce muito rápido. Eu estou aqui com a Maria, limpiando. As crianças também ajudam, as galinhas ficam aqui por perto. Vamos limpar tudo isto aqui para não crescer muito mato, né? Fica perto de casa, então sempre tem que estar limpinho, já que as crianças gostam de brincar por aqui. E que a fogueira fica aqui também, então sempre tem que ficar bem limpinha, que fica mais bonita. Ela com muito mato não dá quase para ver e fica muito feia. Então estamos limpando. Só que eu esqueci as luvas, agora o Sebastião vai trazer para mim as luvas, que é bem mais fácil. Como sempre eu esqueço colocar luvas, mas tem que colocar luvas para não estragar muito as mãos, porque tem algum mato, né? Algum pasto que ele é bem durinho, então fica difícil para tirar ele. Olha só essa galinha, ela fica passando por aqui pela frente e fica comendo também. Alexia e o Sebastião sempre ajudando, eles amam ajudar. Alexia agora ficou lá brincando e o Sebastião está buscando as luvas para mim. Chegou o Sebastião com as luvas. Vou colocar as luvas porque fica mais fácil para tirar o monte. A Maria, pessoal, ela vem aqui 1 ou 2 vezes por semana me ajudar. Então, quando ela vem, eu aproveito de fazer as coisas, de limpar junto com ela, né? A Maria é uma pessoa que ela é bem tranquilinha, ela não fala muito, mas é uma pessoa muito legal, uma pessoa bem tranquila. Ela mora lá no Espelho, como a 1 hora daqui, quase 1 hora. Ela chega aqui às 8 da manhã, sai da casa dela às 7 da manhã e chega aqui às 8 da manhã. E sai daqui nisso das 3 da tarde e chega na casa dela às 4 da tarde. É uma pessoa guerreira, ela tem, acho que 8 irmãos, são 9 com ela. E ela é a maior. Então ela tem agora 19 anos e já começou a ajudar a trabalhar, né, para ter suas próprias coisas, o que é muito legal, né? As pessoas que aspiram a ter suas próprias coisas. E a gente continua aqui limpando. Olha só a diferença como está ficando agora. Claro que a gente vai tirar esses montes e arrumar melhor, né? Mas aí estamos
limpiando porque estaba muy tomato. Então isso, as crianças ficam brincando. O que vocês brincam aí? Comida de monte. Como? Que yo estoy jugando a hacer comida de monte. Também está haciendo comida de monte. Fique más aquí perto de su irmã, Ofilia. Cuidado con la mata de banana, filha. ¿Te gusta estar ahí, filha? Alexia, ¿te gusta? ¿Va a dormir ahí? Cuidado. No, en este no. ¿Qué está brincando ahí, Alexia? ¿Cabaliño? ¡Arre! Ay, cuidado, te caes. Caballo, vamos, cabaliño, dígale. Cabaliño, cabaliño. Un atardecer maravilhoso, o sol nas outras montanhas lá na cachoeira. E eu quero mandar um grande abraço para nossa querida amiga Sônia Casanova. Grande abraço, querida amiga. Cada dia as flores ficam mais lindas e nós mais apaixonados por este lugar, mais apaixonados pela nossa casa, pela nossa vida, pelas nossas crianças, mais apaixonados por este lugar, mais apaixonados pela vida. Assim tem que ser todos, temos que ser todos assim, cada dia apaixonar-nos mais pela nossa vida, porque amanhã será um dia melhor, um dia mais bonito, assim como essas dálias maravilhosas, assim como essas flores incríveis que tem no meio do mato, na natureza, na nossa casa, no nosso jardim, assim como as lavandas maravilhosas, como essas flores de dália branca, como todas as flores, porque na verdade a vida é bela, a vida é linda, a gente tem que aproveitar. Uma casa simples, assim como a nossa, mas o que importa é o amor, a felicidade. Assim como esse fogo maravilhoso cantando. E assim com essa voz maravilhosa da Alexia, da nossa filha, da nossa princesa. Assim como a voz da alegria e as risas do Sebastião. A gente tem que ser feliz sempre. Com essa flor maravilhosa, essa margarida mais roquinha, linda, eu quero mandar um grande abraço para nossa querida amiga Maria Domingas, que mora em Ibirapitanga, Bahia. Grande abraço, querida amiga Maria Domingas. 1, 2, 3. Pendurando as roupas e quem está filmando é o Sebastião. Sebastião cada dia aprendendo mais a filmar. Agora ele não mexe muito a câmera, graças a Deus está aprendendo. Ele não fica tempo no celular, mas a gente tem que ensinar, né? Ele brinca com muitos brinquedos naturais. Graças a Deus, ele é um menino do campo. Ele gosta da natureza, mas a gente tem que mostrar também e ensinar para ele. Ele ama o lugar onde nós moramos, gosta muito mesmo. Então ele é feliz da vida. A amiga Maria Dominga falou, eu vejo que o Sebastião é feliz, que ele brinca com coisas naturais. Isso mesmo, amiga Maria Dominga, ele é feliz demais, ama este lugar, gosta de ajudar e ele ama a sua irmãzinha e sempre estão brincando os dois juntinhos e ajudando sempre, eles amam ajudar. Olha a Alexia aí me ajudando a pendurar as roupas. E o Sebastião quem está filmando. Agora nós vamos finalizar de pendurar as roupas, dar comida para os porcos, continuar arrumando, limpando a casa, né? E depois vamos ver o que a gente vai fazer, né? Sempre surpresas, assim que acompanhe todo o vídeo porque sempre tem novidades.
Vaya pues, se monta usted. Tan duro no, Sebastián. Suave. Es que Alexia también empuja. Acabó su turno. Vamos pues para que tome baño, Alexia. Sí. Ajá. Que Titi ya tomó baño, ahora falta Alexia. Y mamá y No se suba la camisa, mi amor. Y yo papá y también. Lleve pues el tobo donde estábamos pinturando las ropas. Sí. Oh, Alexia, vas a acabar con mi balde, Alexia. Siga pues. Hola, soy la ayudándome a elevar o balde. Ella es una menina muy experta. A gente enseña a crianças aquí a hacer las cosas desde pequeños, ¿no? Porque eles têm que aprender, claro, a gente não força eles. Eles fazem as coisas que eles gostam de fazer. Uma tarde maravilhosa, quente, pessoal, muito sol estes dias aqui. Trouxe comida para os porcos. Nós cocinamos madre de apio, também damos apio para eles, bananas. E eles comem tudo. Eles aproveitam, comem tudo mesmo. Adriana, feliz aniversário. Estamos mandando aqui eu e a Sofia. Feliz aniversário, amiga Adriana. Um beijo. Feliz aniversário, muitos anos de vida. Um beijo no teu coração. Um abração, querida amiga. Finalzinho de tarde e as nuvens começando a entrar. Depois de um dia com muito sol, um dia bem quente, está começando a entrar o sol. O sol não, as nuvens começando a entrar, começando a dançar as nuvens aqui neste lugar, no sítio Águas Calientes. Pessoal, nós agora vamos tentar acender aqui a fogueira. Faz tempo que a gente quer acender, né, filho? Mas ainda não tinha ficado com tempo. Agora já terminei de lavar, graças a Deus. Então vamos ver se conseguimos acender aqui o fogo. Lavei todas as roupas, graças a Deus. Como eu fui o domingo lá para a casa da minha avó, não lavei o domingo nem segunda. Então, ontem eu lavei um pouquinho, hoje eu finalizei, graças a Deus. Acho que vai dar certo, né, filho? Sí. Está aprendiendo. Eu le traje unas chamisitas. Que tienen el fogón, ¿verdad? Ajá. Chamisitas con brasas. Mas nós achamos que vai aprender. Porque, o que aconteceu? Faz uns 2 dias que não cai chuva. Então a lenha está bem sequinha. Então por isso que está encendendo bem. Quando nós encendimos pela primeira vez, as lenhas estavam um pouco molhadas, né? Porque tinha muita chuva nesses tempos. Mas agora que estão bem sequitas, foi super fácil, bem rapidinho. Prendimos con esto aquí un papel y fue bien rapidinho que pegó.
Olha só que lindeza, pessoal. Uma maravilha, muito gostoso ficar aqui curtindo essa fogata. ¿Te gusta, filho? Lindo, lindo mesmo. Sebastián feliz da vida, curtindo também. Todos nós aqui, né? Juntos, em família, curtindo esse fogo, esse atardecer maravilhoso. As nuvens começando a entrar. Uma maravilha, pessoal. Realmente é maravilhoso. Tem muita brasa. Vamos a encender o fogo mais tarde, mas achamos que não ia encender, né? Mas foi super fácil. Foi bem fácil para encender esse fogo, para encender essa fogata. Pessoal, aqui finalizamos mais um capítulo da novela da vida real. Não percam o próximo vídeo, que tem mais, tem surpresas por aí chegando. Tchau, tchau, pessoal. Não esqueça de dar like, compartilhar os vídeos e assistir a publicidade e deixar rolar o playlist. Beijos!